Olá, amigos, eu sou Oliveira do canal Oliveira nas Cidades IBLs. Vamos fazer um vídeo aqui na MA Lombada e a Argentina não fala. Oi? Pra mim, né? Ou... Só pro lado, né? Beleza. Deixa ser liberado, pá. Agora, se você quiser ligar o ar-condicionado, aí é... Tá terrível aqui. Rapaz, vocês são calorentos, hein? Hã? Vocês são calorentos, hein? Olha aqui, ó. Tá bom, suave. Tu quer suar um pouco? Não. Hã? Eu tava naquele sem ar-condicionado, né? Não. Olha, não sai do meio, não. Eles botam o cabo de vassoura lá na pista. Mas, rapaz. Ah, o GPS começou a dar o tique dele. Desligar. É todo. É, tá chovendo, olha aí. Isso aí, você que gosta. É isso aí, galera. Eu já fiz o vídeo aqui da MA 20 chegando a Peritoró. Vou gravar um outro lá na frente.